Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje, dando continuidade ao tema Cérebro que se Transforma, de, nome, de Norman Doide. É um livro que foi escolhido para ser estudado, comparado, analisado à luz da doutrina espírita. E para isso, nós contamos com Heloísa Pires, novamente. Muito feliz. Heloísa. Oliver Schalk, que apoia o Dr. Norman em que livro explica a possibilidade do indivíduo, mesmo idoso, conseguir se recuperar de lesões cerebrais. Num livro incrível, lindo, O Homem que Confundiu Sua Mulher com o Chapéu. Ele fala sobre a fazia, que é a impossibilidade de falar, a agnosia, as confusões mentais, e conta o caso de Madalena, que era uma menina que nasceu com paralisia cerebral. É por falta de oxigênio infecção e causa várias lesões no cérebro. E Madalena cresceu. Sem ser estimulada a andar, ela tinha dificuldade para andar, e não foi estimulada a usar as mãos. Então Madalena era como uma boneca que não se movimentava e precisava de muita gente para auxiliá-la. Quando ela ficou mais idosa e teve necessidades maiores, já não tinha o pai e a mãe para ampará-la, foi levada à clínica do Dr. Oliver Sachs para verificar o que podia ser feito para Madalena. Para a maioria, nada podia ser feito, ela estava com mais de 65 anos. Mas o doutor Oliver Sacks, examinando Madalena, achou que ela poderia aprender a usar os braços. E, confiando na plasticidade cerebral, iniciou uma série de exercícios, inclusive fazer Madalena sentir fome, para que ela finalmente usasse os braços. E ela se tornou uma escultora. E começou a ganhar a própria vida, a se vestir, a tomar banho, a caminhar sozinha, a caminhar entre aspas, porque as perninhas não funcionavam. Mas o cérebro de Madalena conseguiu fazer com que seus braços e mãos se tornassem úteis. O cérebro muitas vezes tem influência até na voz. Também não. Uma emoção forte você pode perder a voz, ela fica mais rouca, ela fica mais agressiva, porque realmente ele comanda muitos órgãos do corpo, não é? Mas ainda bem que o espírito comanda o cérebro, porque realmente quando há um derrame, às vezes a zona da fala se anula e a pessoa tem que reaprender a falar. É essa estimulação que faz com que novamente o mapa se intensifique, o cérebro se acenda naquela área. Muitas vezes áreas complementares vêm cumprir o papel daquela área e a pessoa consegue, volta a falar. Como o Dr. James Doman explica a plasticidade do cérebro? É outro grande cientista. Ele lidando com crianças que, por problemas vários tumores, infecções precisavam de metade do cérebro, o que as condenaria, segundo a ciência antiga, as condenaria a uma inutilidade, uma atrofia? Ele achou que, iniciando o trabalho como se elas fossem bebês, renascessem naquele momento e começassem, através do engatinhar, do diálogo com a mãe, de exercícios apropriados, a desenvolverem outras zonas do cérebro que supririam as deficiências da zona lesada. E isso aconteceu. Tomás, um menininho que nasceu com graves problemas, era considerado um vegetal, conseguiu, com o auxílio dos exercícios do Dr. Glyn, conseguiu caminhar com dificuldade, conseguiu falar e entrou numa escola para crianças acima da média. E uma apresentadora de televisão, Leone, que teve um tumor cerebral... Enorme que a deixou inutilizada na cama, depois desses exercícios de estimulação, do pensamento firme uma mulher especial, ela toda a vida ajudara crianças com AIDS, crianças leprosas Leone, como que num verdadeiro milagre, levantou da cama. Caminha, dirige o carro, voltou a apresentar programas de televisão e a ajudar crianças aidéticas e crianças leprosas. O pensamento firme de Leone, ela deve ter sua religião auxiliada pelo plano espiritual superior, fez a grande diferença, transformando lesões enormes em possibilidade de atuação. As dificuldades. É, você está falando em dificuldades físicas, mas na lista de pesquisadores, as dificuldades mentais também, elas podem, por exemplo, as pessoas que têm é, uma atração pela droga, uma dificuldade imensa de se curar, nós vemos que luta para ser. É, poder fazer o tratamento de um drogado, é de um alcoólatra, de um fumante. Também está na lista destes pesquisadores? Também. Ele conta, inclusive, casos de autistas, caso de indivíduos obsessivos por sexo, que eu não vou falar aqui porque aí é melhor ler, porque não se sabe a idade das crianças que assistem. Ele descreve como se iniciou o problema nessa encarnação, esse obsedado por sexo, ele teve uma mãe alcoólica que estimulava de uma forma inadequada. A perturbação, isso ele não fala, digo eu, naquele lar era imenso, imensa. E a criança cresceu e se torna num homem que adorava pornografia. E que sofria por aquela obsessão por pornografia. Ele perdeu o emprego porque passava dias querendo ver vídeos pornográficos e só sentia atração por isso. E a cura, o tratamento foi iniciado, mas faltou um pequeno degrau. Ele melhorou muito. Eu diria que faltou a desobsessão. Eu diria que faltou tratamento espiritual, eu diria que faltou o auxílio da casa espírita e a conscientização da necessidade de se ligar à espiritualidade superior, cordão, cortando o cordão umbilical com aqueles pensamentos desastrosos, terríveis, que provavelmente vieram de outra encarnação e foram fortificados nessa pela mãe alcoólatra e por ele mesmo. Quando a doutrina espírita aconselha a assistência social, o auxílio ao próximo, ela está também dando um tratamento para que a pessoa se desligue destes problemas? Nossa! Eu, o doutor Marzenic precisava... Conhecer essas técnicas irrita e, e toda essa turma de idealistas, porque é a mudança de foco. Você se esquece de você, dos mapas inadequados e vai desenvolver mapas maravilhosos que podem crescer e atenuar ou apagar esses mapas inadequados. Esses toques, essas compulsões, eles falam até, e hoje sabemos que é verdade, na cura de autistas, através de uma vida harmoniosa, de paz harmoniosos, e o seu Hugo de Cambé diziam não há depressão que resista ao auxílio aos mais necessitados, a fazer sopa para os pobres, a criar cestas básicas e programa de alegria para crianças necessitadas. Não há, é a mudança de funcionamento do pensamento e consequentemente dos mapas cerebrais. É a cura para nossas almas. Dr. Paulo Rita, como chegou à compreensão da plasticidade do cérebro? Foi graças ao pai dele, Quer dizer, o problema que o pai teve de um mal surge um bem. O pai do Dr. Rita, um homem inteligente, professor universitário, aos 65 anos sofre um derrame que o inutiliza, um AVC, ele fica um vegetal. Vai para uma clínica de reabilitação e seis meses depois devolvem o pai. Dizendo, olha, fizemos o possível, mas ele ainda não anda, não fala. Está lúcido, mas não consegue é uma barreira física. Jorge, o filho do senhor Pedro, irmão de Rita, leva o pai para casa. Felizmente, diz o Dr Norma, ele não sabia ainda nada de medicina. Não sabia que achavam que era impossível a cura do pai. Ele estava no primeiro ano de medicina e disse: eu vou curar meu pai. Auxiliado, eu acho, pelo plano espiritual superior, ele criou um programa de recuperação do pai. Como ele agiu? Começou com o mesmo método do Glenn Doman, é, engatinhar. O pai tinha que engatinhar. É, reconstruir as etapas atrofiadas. Ele fazia o pai engatinhar. Quando o pai conseguiu se firmando na parede engatinhar, ele levou o pai para o jardim. Os vizinhos diziam, faz do pai um cachorro, não respeita o professor Pedro. Ele nem ligou. Aí jogavam bolinha de gude, se arrastavam no chão, finalmente o pai de, de Rita e de Jorge começou a andar. Aí a luta foi para o professor falar. O professor era determinado, o professor era perseverante. Jorge, o filho, exigia. E finalmente o pai e Pedro, o professor, conseguiram a cura de Pedro de tal forma que ele foi de novo dar aulas e casou de novo. Ele era viúvo. Ficou tão feliz que começou a escalar montanhas. E numa dessas viveu oito anos feliz, ele desencarnou. Rita e Jorge levaram o cérebro, o pai, para fazer uma necrópsia assustado, viram que pelas lesões provocadas pelo AVC, o pai não teria chance de fazer o que ele fazia. Deveria ter ficado um vegetal. Como, perguntou a senhora que fez a necrópsia, a doutora Mary Jane. ele conseguiu levar uma vida normal? À luz do espiritismo, nós falamos, o espírito atuou sobre aquele cérebro. E zonas outras se uniram para que o pai de Bairrita conseguisse a cura. A partir daí, Bairrita, que havia largado a medicina, volta e se transforma num dos maiores é, mestres em neuroplasticidade, ajudando centenas de criaturas. Que pesquisador mais auxiliou esse trabalho no sentido porque é sempre um grupo de um criaturas, grupo. Vários, não várias pessoas só. Não, tem vários grupos. Tem o Dr. Norman que escreve o livro, tem o Marzeni que já que citado, tem o Dr. Leone. Tem, olha, é um grupo maravilhoso, idealista, tem uma a senhora Cole, tem uma outra moça, a Bárbara, que não é, é neuro, mas é uma pessoa interessada que consegue se curar. E é importante que eles estão em várias regiões da Terra. Nesse trabalho de libertação do indivíduo da impossibilidade de agir sobre o corpo físico e da impossibilidade de se expressar como aquele senhor viciado em sexo e outros viciados em drogas, numa vida digna, numa vida de indivíduo realmente livre na liberdade apresentada por Jesus de Nazaré, que é liberdade até das injunções do corpo físico e da sociedade muitas vezes doente à nossa volta. Que reflexão e apresentação nós podemos ter no caso de Cheri, que nos traz a luz da doutrina espírita. Esse caso é lindo, é o primeiro caso contado por Norma. Ela tomou muito antibiótico, Trabalhava, era uma moça normal, teve um problema no ouvido e tomou muito antibiótico. A partir daí houve um desequilíbrio no seu sistema vestibular. E não podemos viver sem o vestibular. A cada gesto que nós fazemos, todo o corpo se reequilibra graças ao sistema de equilíbrio, o vestibular. Ela perdendo. O auxílio do vestibular começou a se sentir em queda constante, literalmente caía. Mas, mesmo caída no chão, ela continuava a se sentir caindo, num abismo sem fim. Teve que ser aposentada, entrou numa depressão terrível, não saía mais de casa, até que foi parar nas mãos dos especialistas e uma equipe. Entre os quais Rita cuidaram de Cherríu. Ela vestia o Dr. Paul Barrita criou um capacete que utilizava um nervo da língua, uma tela sublingual, mostrando a solidariedade em que todos os nervos do corpo físico e o capacete usado cinco minutos libertava Cherríu da queda um minuto havia uma acumulação residual. E à medida em que aumentar o uso do capacete, ela foi conseguindo perder a sensação de queda, até que depois de meses ela conseguia uma hora de tranquilidade absoluta. Ela continuou até que finalmente ela se curou. E libertou-se do capacete e ficou feliz dançando com todos os que a auxiliaram, inclusive um médico russo, Yuri. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação C do metrô. Heloísa, há uma história no livro... De Jeremias, é que verdade. é muito importante como é nós analisarmos, né? É, Nene, essa história é linda. Ele teve AVC quando ele estava com sete anos, uma criança, jogando beisebol. E ele ficou quase com dificuldades imensas, apresentava um tremor, andava com bengala, mas caía, passou por uma terapia convencional que resolveu pouco. Ele caía 150 vezes por ano. Apareceu no instituto do Dr. Taubi já com 50 anos depois. Para os menos avisados, Jeremias não teria condições de recuperar o cérebro. Mas o Dr. Marzenic começou com uma série de estimulação: exercícios físicos, exercícios mentais, auxílio do computador. Pedido para ele utilizar o próprio pensamento positivo, e quando acabaram os exercícios com o Dr. Taub, ele caiu apenas seis vezes no ano. Andava com mais facilidade, utilizava o lado antes paralisado, e diz que tinha certeza de que continuaria com os exercícios em casa e ficaria curado. E o do menino Vili? Ai, Vili também. Ele sofria barbaramente. Ele estava no jardim de infância e era considerado retardado, porque ele não conseguia discernir, embora o ouvido fosse perfeito Kardec. Percebemos o mundo à nossa volta pelo perispírito, com todo o nosso ser. Ele não, mas precisamos do corpo físico. Ele não conseguia discernir o que falavam. Ele não conseguia distinguir emoção na voz. Se falasse rápido, ele não entendia nada. Ele mordia a manga da blusa encostado num canto no jardim de infância, porque todos sabiam as respostas do que era perguntado e ele não entendia, sequer o que era perguntado. Tratando com o doutor Marzenic, todos nós temos áreas cerebrais mais frágeis. Todos nós temos dificuldades que podemos mudar fortificando. E o doutor Marzenic fortificou toda a performance do cérebro do querido Willy. E ele, escoteiro, ruivinho, sardento, muito querido, começou a entender o que os outros falavam. Porque a dificuldade dele era no cérebro. E fortificando as áreas cerebrais, ele conseguiu a cura, passou de ano e passou a ser respeitado na escola. Bárbara teve noção dos seus problemas provocados pela simetria do cérebro. Bárbara, é outra história linda. Ela nasce num lar brilhante, a mãe e o pai, professores universitários, os irmãos brilhantes, e ela nasce com muitos problemas devido à simetria no cérebro. Ela não conseguia compreender o conceito de números, não entendia lógica, gramática, e passou uma infância, graças aos pais, mais suave. Mas o que os, os amigos, os colegas, os irmãos aprendiam em meia hora? Bárbara precisava estudar até de madrugada para aprender, mas os lobos frontais eram preservados. Ela era determinada, perseverante, mas desajeitada, com dificuldades imensas. Quando jovem, ela encontrou outro indivíduo com dificuldades semelhantes. Casaram e um ajudava o outro. Mas o maior auxílio de Bárbara foi quando ela encontrou Lúria, o grande psiquiatra que uniu. É, psiquiatria, psicanálise, psicologia e neurologia. E ele estudou feridos na guerra. E estudando um tenente russo por 30 anos ferido numa luta contra os nazistas, Luria viu que ele tinha dificuldades imensas. Ele deixou um diário onde ele dizia, eu vivo numa nuvem, eu só consigo captar fragmentos de pensamento. Quando Bárbara leu esse diário, ela disse: Mas sou eu. Mas Lúria não havia apresentado a cura. E Bárbara, lembrando a experiência com ratinhos ricos e pobres, que ratinhos é, bem estimulados se desenvolviam e o cerebrozinho apresentava-se maior, ela pensou: Eu sou como um ratinho pobre. Eu tenho que melhorar meu cérebro. E ela criou uma série de exercícios para estimular seu cérebro. Inclusive um baralho onde, de um lado, tinha um relógio, os ponteiros do relógio, e do outro lado, a hora certa. E ela lutava com aquele baralho horas e horas e aprendeu o conceito de número, e aprendeu a ver horas, e, ao mesmo tempo, a sua atenção melhorou, ela entendeu gramática, ela se expressava melhor. E aí ela fundou um instituto onde ajuda centenas de crianças na conquista também da libertação da incapacidade de ler, escrever, contar. Não são retardados, falta muitas vezes estimulação adequada. Então a nossa educação ela está precisando de um impulso muito grande para que nós possamos ajudar essas crianças que muitas vezes são relegadas a um aprendizado por, pela dificuldade natural de ser, serem tratadas, não é? Nas escolas públicas são abandonadas. Eu, quando jovem, antes de entrar na CD, eu fui a uma classe de crianças especiais e me falaram. Não precisa dar nada, só mantenha a disciplina, porque elas não conseguem nada. Eu pensei comigo: não, não é possível. E ainda não havia feito curso com a Elza Antunha, mas eu fiz uns cartazes com letras grandes. E eles aprendiam, Nena. Ai, oi, ui. E, e, mas eles ficavam parados, quietinhos, loucos para aprenderem alguma letra, alguma coisa. Então, além da dedicação do educador, o que nós estamos sentindo falta também muita coisa de aprendizado que ele precisa ter estudando de como fazer, dos recursos a serem aplicados, é, vai além da religião, é, é do dia a dia, não é, Luísa? É. Mas a religião é ciência, é. é filosofia, é comportamento. E precisa esse idealismo no coração dos educadores, dos pais, dos professores. Nada é impossível. Nenhum diagnóstico é fechado. Como posso auxiliar este indivíduo, essa criança? É o que esses médicos, esses neurocientistas abençoados fazem. Os psicopedagogos, os educadores e descobrimos que uma criança considerada um vegetal como Tomás, uma criança considerada um retardado como William, são profundamente inteligentes. Quando uma ponte cai, diz Rita Precisamos encontrar caminhos alternativos. Agora a doutrina espírita ela está muito muito preparada em estudar as obras de Kardec, André Luiz, preparada para entender, analisar e estudar realmente, por em prática, estes ensinamentos, que muitas vezes não é recurso só da casa espírita, precisamos do médico, do cientista, do psiquiatra, do psicólogo, porque às vezes chega-se algum, antigamente chegava à casa espírita, tudo era mediúnico. Todo sintoma era mediúnico. Então, saber analisar o que pode ser mediúnico e o que deve ser cortada a ligação do pensamento. Isso. E conscientizar o indivíduo que quando pensamos mal, nos ligamos a pensamentos de desequilibrado. E o nosso desequilíbrio aumenta. E quando nós sentimos incapazes de fazer algo e nos encolhemos, atrofiamos o nosso cérebro. Porque quanto mais aprendemos, mais ele brilha, se dilata. Sois Deus e sois luzes. E somos. Muito obrigada, obrigada. Elisa Nós tivemos um encontro com nossa Heloísa Pires, estudando um bom livro e trazendo através do conhecimento como podemos ver a luz. Destes conhecimentos ligados à doutrina espírita. Vida, além da vida, chega ao seu fim. Até a próxima semana, se Deus quiser.